Fala aí, Calassar, beleza? Aqui é o Cal para comentar um dos assuntos que mais fizeram sucesso essa semana em Game of Thrones: os memes. Game of Thrones voltou, seu episódio foi mais devagarzinho para alguns, para outros agradou. Eu pessoalmente gostei desse episódio, mas o que mais fez sucesso nesse episódio não foi o episódio em si, os acontecimentos, mas sim os memes. A internet ficou bombardeada de memes. E um melhor que o outro. Então, o que eu pensei? Bom, vamos fazer um vídeo falando desses memes. Então é isso exatamente que eu vou fazer com você. Alguns eu já vi, então beleza. Mas outros eu não vi. Inclusive, quando eu tava pra terminar de escolher os memes, assim, né? De quem que eu ia pegar. Algumas pessoas me mandaram, eu não tinha visto. Outras eu já tinha visto, como eu expliquei. O Pablo Peixoto, lá do Quatro Coisas, me mandou dois vídeos. Eu comecei a ver e eu parei na hora que eu falei, cara, eu vou usar isso pro vídeo. Então tem dois vídeos que eu vou ver aqui na hora que eu não assisti ainda. Então, é isso. Depois, eu quero... Se vocês tiverem mais memes, além dos que eu vou colocar aqui, mandem pra mim que qualquer coisa eu faço um outro vídeo. E no episódio 2, se também tiver memes, a gente faz de novo. E fiquem tranquilos, vai sair o vídeo de análise do episódio. Eu ainda não fiz, eu só fiz a live, mas ainda vai sair o vídeo de análise. Ainda terá uma live com a Pri, ainda essa semana, então fiquem espertos aí. E também deve sair um vídeo especial. Não vou falar do que é. Então... Vamos lá, eu vou abrir aqui, vamos ver os memes de Game of Thrones da temporada 8, episódio 1. Ah, claro, não esquece de dar um like nesse vídeo aí já, tá bom, gente? Comentar e tudo mais, é muito importante isso, acionar o sininho. Eu sei que é chato ficar falando, mas é muito necessário, porque senão você não vai receber os vídeos do canal, tá bem? Então vamos lá. Memes. Se o computador ajudar, eu vejo os memes. Inclusive, Acer, Nvidia, se vocês quiserem patrocinar, a gente tá precisando de um PC novo, tá? Alguns memes quem me enviou foi o Guilherme. O Guilherme, que, né, montou o canal aqui comigo, o Stark, que não aparece mais. Mas ele é bem sumido da internet e ele me mandou alguns memes durante o episódio. Eu achei até interessante. Falei, olha, só Game of Thrones pra fazer você aparecer mesmo, né? É claro! O primeiro aqui, esse é muito bom, mano. O resumo do primeiro episódio de Game of Thrones, né? Elefantes, né? Que é meio que proibido elefantes, né? Não, não tem elefantes. O Charles Xavier representando o Bran. Como treinar seu dragão? Obviamente, para aquela cena que a gente sabe, né? Que foi Disney total, já falei isso na live. E esse menininho preso aqui, cara, correspondendo ao Lord Umber, né? O menininho lá que também tava preso. Caralho, ficou muito bom esse resumo. Muito bom mesmo. Vamos pro próximo. Esse eu acho que resume bem o episódio mesmo. Eu não acredito que Daenerys perdeu a chance de responder o seu... o cu de curioso quando a Sansa perguntou o que os dragões comem. Mano, é mesmo, né? Toda vez que alguém pergunta isso, é, o que, que você vai comer? O cu de curioso. Mano, não acredito. As pessoas têm umas ideias muito boas. O outro... Vem de dragão, sua otária. A Cersei no Dumbo, mano. É muito bom isso aqui. Essa história dela querer esses elefantes, velho. Puta que pariu. Nossa, vai dar muito, vai dar meme até o final da temporada. Vocês vão ver. Espero que alguém tenha guardado o Bran, senão ele vai dormir na rua. Realmente, né? Todo mundo... O Bran ficou lá. Teve aquela conversa maluca lá. Maluca não, né? Aquela conversa séria com o pessoal, e depois ele ficou lá na rua de boa esperando o Jaime. Por falar nisso aqui, ó, essa é muito boa, mano. Eu olhando para as merdas que eu faço. A lei do retorno olhando pra mim. Agora eu quero ver os vídeos que o Pablo mandou pra mim. John e Daenerys. Cara da Dani rindo. Mano, isso é muito bom. Mano, genial. Muito bom. E a montagem certinha, os caras estão no gelo, mano. Cara, as pessoas que pensam nesse tipo de coisa, os caras são gênios. Tinham que ser estudados. Vamos ver o segundo. John subindo aqui no dragão e tá a musiquinha já de fundo, né? Eu posso
Baby. Voar, voar, subir, subir. Mano, não é possível que os caras fizeram isso. Mas essa ficou perfeita, né? Porque foi bem isso mesmo, né? Um sonho a dois, um momento romance. O mundo está caindo, o que a gente faz? Vamos dar um passeio. Vamos dar um passeio de dragão, meu amor. Mereceu, mereceu. Essa cena mereceu. A cena é bonita visualmente, né? Mas, pô, não era a hora de voar com o dragão, gente. Meu Deus. Tô bom. Combinou. Combinou com a cena. Ok. É, a música calhou. Não, não é assim, ó, engraçado pra caramba, mas a música tem tudo a ver, né? Bom, vamos ver mais alguns aqui. Bran esperando o velho amigo dele chegar. Tá, esse é um vídeo também. Vamos ver. Amigo meu aqui, vou esperar. Vou colocar minha cadeirinha aqui e ajeitar meu cabelinho. Deixa eu ajeitar meu cabelinho. Pra encerrar, isso aqui é muito bom. Where are my elephants? Tipo, referência total da Daenerys falando Where are my dragons? Cara, esse foi esperto. Esse foi muito esperto. Esses foram alguns memes de que rolaram na internet. Eu gostei muito, muito, muito do Vende Dragão, sua otária. Aliás, vem de dragão, seu otário, né? Isso é muito bom. Enfim, se você tiver outros memes, deixa aqui no comentário e aí, quem sabe, rola um outro vídeo. Quero lembrar o seguinte, você gravou a sua reação do primeiro episódio? Se você gravou, então sobe isso num Google Drive, Dropbox, WeTransfer, qualquer coisa. E aí você pode mandar o endereço desse vídeo pra mim, pra contato@novonerd.com.br, que aí eu vou pegar seu vídeo, vou editar e vou soltar aqui no canal. Então, se você gravou, não esquece de mandar, tá bom? Se você não gravou, grava pro episódio 2, beleza? Vou esperar os vídeos de vocês. Como sempre, agradeço a paciência, a sua audiência e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!